Gente, para essa apresentação musical, a nossa Ângela Beatriz e também a sua mãe Sueli, né? E nesse momento eu gostaria de convidar vocês, a chegar mais próximo aqui, tem muita cadeira aqui para sentar, sejam todos bem-vindos e sintam-se à vontade. Em nome da nossa presidente, Marilês, a organizadora desse evento, eu gostaria aqui de convidar para compor a mesa também aqui de honra, juntamente com as palestrantes que vão estar aqui fazendo o seu trabalho. Convido agora para fazer parte da mesa, ela, a nossa anfitriã de noite, uma salva de palmas aqui, a nossa presidente Marineide. Convido também para fazer parte da mesa de honra o nosso excelentíssimo prefeito Elson Mota Durato. Convido também para compor a mesa de honra a nossa vice-prefeita Lena. Convido também para compor a mesa, ela que representa aqui as mulheres na Câmara de Vereador, a nossa vereadora Fia. Uhum.
E nesse momento eu também convido elas, as nossas palestrantes, que vão fazer aqui o seu tema referente a cada uma das áreas que representa aqui, convido ela, que vai falar um pouco da importância da saúde mental da mulher, a nossa doutora Natália, psicóloga. Seja bem-vinda. Também convido ela, que vai falar um pouco da justiça pela paz em casa, a nossa doutora Ângela Advogada. Seja bem-vinda, aqui na mesa. Também convido para compor a mesa, ela que vai falar do tema valorização da mulher no campo. Ela, Márcia Vessiani, do IDENE, representando o IDENE. Seja bem-vinda para compor a mesa. Não chegou ainda, então vamos aguardar um pouco. Também convido ela, que vai falar um pouco, a mulher na gestão da prioridade rural. Ela também, que faz parte aí da promotora mesa, Maria Conceição, representando aqui a Imaté. Seja muito bem-vinda. E nesse momento, já compor a mesa, eu convido para dar as boas-vindas, boa tarde a todos vocês aqui. Eu convido ela, que representa a mulher na Câmara de Vereadores, é a vereadora Eusenice Fia. A palavra está contigo. Oi. Senhores, boa tarde. As mulheres, por favor, boa tarde. Agora os homens. Boa tarde, os homens. Bom, pessoal, é com grande satisfação que nós estamos aqui novamente participando desse encontro de mulheres, dessa roda de conversa nessa comunidade de panelinha, promovida pela presidência da associação, presidenta Marineide, da Associação das Comunidades de Panelinha. Tocar no meu avô. Olha, gente, eu fiz algumas observações. Vou deixar, vocês estão me ouvindo? Eu acho que esse vídeo aconteceu e também achando relógio. Não, Denise. O que você faz? Pessoal, aqui, antes de mais nada, um abraço para o nosso presidente da Câmara, Sebastião, vereador Sebastião, e dá uma oportunidade, eu cumprimento para os colegas. Vereador Daí, vereador Antônio, que se faz presente, obrigada pela presença de vocês. Querido, sim. Oi. Parece que você está gostando de ser o próprio. Não, gente, tá. Vai ficar segurando aí pra mim. Eu fiz um rascunho rápido, porque a gente fica com medo de se perder na emoção, porque de fato falar de mulher e falar com as mulheres e para as mulheres é algo que mexe com a nossa sensibilidade, mexe com o nosso interior, vamos dizer assim. E às vezes a gente está um pouco abalado emocionalmente e quando a gente tem esse contato de transmitir o sentimento, a gente se emociona, viu, Marineide? Porque eu conheço a sua luta de muito tempo, e aqui eu quero registrar, parabenizar, esse já não é, se não me engano, o terceiro ou quarto que nós participamos, né? Mas é o décimo encontro que acontece, mas onde eu fiz parte, onde eu pude presenciar, e é sempre muito bom poder estar aqui com vocês. É uma parte aqui para eu cumprimentar meus colegas da Escola da Maria Carlos da Mota, professor Israel, professora Paula, os meus queridos alunos do curso técnico, que esse ano, com essa parceria, né, vem uma inovação aí, com a transmissão ao vivo,
de panelinha para o mundo, porque vocês estão sendo, está sendo feita a transmissão, e com os talentos dos nossos alunos, alunos que também estão falando com vocês, e por também ter os nossos alunos aqui, a escola que eu amo, que eu trabalho, está aqui também, o fruto dela, para poder apresentar para vocês uma inovação. Bom, mas o tema aqui hoje é a mulher empreendedora, e a gente sempre fala que a maneira de empoderar uma mulher, gente, não existe empoderamento sem a condição mínima de sobrevivência, que é o empoderamento financeiro. E hoje aqui, eu me lembro que o prefeito Elzo, ele focou muito na questão da Emater, e hoje a gente pode perceber o resultado, porque ele se preocupava tanto de estar com uma equipe técnica da Emater presente no município, porque a nossa identidade ela é rural. A nossa identidade aqui é produtores agropecuários. E graças a esse empenho do executivo de que a Emater fosse presente, essa parceirona da associação, através do Daniel e através do secretário de Agricultura, Denilson. Então, assim, muito se avançou. Não é isso, Marilene? Muito se avançou. Então, hoje a gente pode ver aí o PA, o PNAE, operacionalizando mesmo e trazendo resultado efetivo para cada uma dessas mulheres que foram à luta, acreditaram, e hoje vocês conseguem ver esse resultado. Só para a gente falar aqui da contribuição econômica significativa, foram fatos marcantes. Contei três fatos marcantes aqui no campo, da mulher do campo, para mencionar. A contribuição econômica significativa, as mulheres rurais elas desempenham um papel crucial na economia agrícola, representando uma parcela significativa da força de trabalho em atividade agrícola, desde o plantio até a colheita. De acordo com a Organização das Nações Unidas para a Alimentação, a agricultura, as mulheres rurais produzem mais de 50% dos alimentos mundiais. Olha a importância que vocês têm. Apesar de vocês estarem em uma comunidade pequena, mas vocês fazem parte de um todo, que quer dizer 50% do alimento que é produzido no mundo para sustentar o mundo. Tem dimensão do agronegócio? Segundo, somos as guardiãs do conhecimento tradicional. As mulheres do campo muitas vezes são as guardiãs do conhecimento tradicional sobre a agricultura e a prática sustentáveis. Elas passam de geração em geração técnicas de cultivo, seleção de semente e manejo do solo, desempenhando assim um papel vital na preservação da biodiversidade e na segurança alimentar. E por último, não menos importante, acredito eu, na liderança comunitária como seu empoderamento. Então, mulheres rurais frequentemente lideram iniciativas comunitárias, cooperativas, é o caso de uma cooperativa está surgindo daqui da panelinha, e é muito orgulho isso para vocês aqui. Cooperativas e associações que visam melhorar as condições de vida no campo, promover a igualdade de gênero e garantir o acesso a recursos e serviços essenciais, como educação e saúde. Seu envolvimento fortalece as comunidades rurais e promove o empoderamento feminino em áreas tradicionalmente que enfrentam desafios de acesso e de representação. Oi, eu não poderia falar de liderança comunitária sem falar dessa pessoa. Marilene, por favor, sobe aqui. Eu conversei com Marineide antes desse evento e a gente imaginava, a gente tinha o desejo de trazer um mimo para cada uma das senhoras aqui. Mas, haja vista que hoje as condições financeiras não é só minha ou de todos, é para dar algo que vocês mereçam, que está à altura de vocês, não caberia no meu bolso, por hora. Então, eu resolvi escolher você, Marineide, para fazer um mimo. Que você representa todas essas mulheres. E se nós estamos aqui, foi por a sua liderança, foi pela sua força de vontade. Então, espero que adoce você e que você. Eu costumo dizer para a Edna, ela não está aqui. Edna, quando os problemas estão bem pesados, a gente faz o seguinte, prepara um café e come um bis. Então, tá aí. Quando os problemas forem pesados, prepare um café e come um bis e relaxa que tudo se resolve. Um abraço e até logo vocês, né?
Muito bem, está aí as palavras da nossa vereadora Eugenice. Registrando também aqui a presença do vereador Toninho, o vereador daí, faz presente aqui nesse evento, seja muito bem-vindo aí. Em nome da organização desse evento, da nossa Marinete, eu agradeço aqui a presença de vocês. Convido agora também para fazer uso da palavra, então boa tarde a todos vocês aqui, a nossa vice-prefeita Lena. Boa tarde, pessoal. Quero agradecer a Deus por este momento. Marinete, parabéns pelo seu trabalho. Quero cumprimentar aqui o nosso prefeito Elzo, todos os vereadores presentes, presidente das associações, os meninos que deram pé, Sim, Daniel, parabéns pelo trabalho de vocês, os alunos aqui, né, fazendo seu trabalho, Paulo, Israel, parabéns. Quero cumprimentar todas as mulheres agricultoras aqui na cidade, deixar um grande abraço a vocês, né, que a gente sabe que as mulheres unidas, né, serão vencidas. Então, Marineide está aqui para dar esse apoio a vocês, que vocês merecem. A gente sabe da luta de vocês, que não é fácil, mas sem luta a gente não chega a lugar nenhum, né, seu Elzo? Então, é como o Fia disse, seu Elzo sempre está cobrando do pessoal da Ematé para dar esse apoio aqui a vocês, a Marineide, o pessoal da associação, para que esse desenvolvimento chegue até vocês. Então, sem o apoio, né, fica difícil. Então, eu parabenizo a vocês pelo trabalho, né? Então, assim, a gente sabe que não é fácil, mas devagarinho vocês chegam lá. Eu parabenizo todas as mulheres também que estão aqui participando, né? Que vieram prestigiar as mulheres guerreiras, as agricultoras e, enfim, todos que estão aqui nessa tarde. Uma boa tarde e um abraço a todos vocês que estão aqui presentes. Muito bem, agora eu convido ele, o nosso excelentíssimo senhor prefeito Elzo Mota, para também dar as boas-vindas e uma boa tarde a vocês. Pessoal, estou meio leizinho mesmo, mas pode continuar falando e está tudo certo. Boa tarde, gente. Prazer estar aqui hoje nessa tarde. Ouvindo as palavras que já falaram aqui a respeito das mulheres. O mês de março é um mês dedicado às mulheres. O mês de março é um mês dedicado ao mês das mulheres. E eu costumo dizer que as mulheres não é só o mês de março, é o ano todo, é a vida toda, porque vocês são muito especiais na vida de todos nós. As mulheres, infeliz daquele que não valoriza a sua mulher. Então, parabéns às mulheres. Cumprimento a vice-prefeita Helena. Cumprimento a Marineide, a presidente desta associação, Eugenice, a vereadora, Larissa, a psicóloga, a doutora Ângela, a coordenadora da Ematé, que está aqui, que vai ser uma das palestrantes, Denilson, secretário de Agricultura, Daniel, representando a Ematé aqui no nosso município, os nossos vereadores, Odaí e Antônio, meus senhores e minhas senhoras. Para mim, é de grande importância esse encontro aqui, Marinei, principalmente quando se trata de uma situação onde você está buscando
os recursos, está buscando que a sua comunidade aqui de Panelinha 1 ela seja reconhecida, tanto no município como em outras regiões vizinhas aqui do nosso município, na área da agricultura familiar, na área do empreendedorismo das mulheres, na área, em todos os setores. Então, Marineide, e todas aquelas que participam e colaboram e faz parte dessa associação, os nossos agradecimentos. Quero cumprimentar também o nosso secretário de Esporte, Venils, a todos os colaboradores que estão aqui com o som, e dizer a doutora Márcia, que está ali também, advogada. Obrigado, doutora Márcia, pela sua presença, e também está aí atuando na área da defesa aí, junto às pessoas para conseguir os seus auxílios no INSS. Parabéns pelo trabalho realizado aí no nosso município. A doutora Ângela, advogada, filha daqui dessa região, que admiro muito, doutora Ângela, o seu trabalho, o seu dinamismo, e hoje representa uma assessoria parlamentar dos nossos parlamentares na Câmara Municipal de Vila Velha. No mais, quero desejar a cada um de vocês o meu abraço e dizer que o prefeito hoje e sempre vai estar lá apoiando as associações. Estou vendo ali o presidente da Associação de Brajão, meu amigo Dom Deus, e mais presidente da associação do nosso município, para que todos eles façam o que Marineide está fazendo, busque as alternativas para que também possa comercializar os seus produtos. Aqui hoje, eu parabenizo o Denilson, secretário de Agricultura e Meio Ambiente, e Daniel da EMATER. Logo quando nós assumimos, eu vi que o município de Miravanha precisava de dar uma alavancada na área produtiva, na área da agricultura. E aí nós precisamos procurar a EMATER, uma parceira que tem uma estrutura governamental para nos ajudar. E aí foi várias vezes procurando o Ricardo, ele mandou o Helder de lá de Manga, teve um período aqui, e aí até que nós conseguimos, pelo Ricardo, a indicação do nosso técnico da EMATER, Daniel. E ele tem feito um belíssimo trabalho. Eu tenho cobrado dele, tanto na área do financiamento do Banco do Nordeste, tanto na área da agricultura familiar, do nosso objetivo, valorizar as pessoas das zonas rurais, porque as zonas rurais sendo fortes, a cidade também ela fica forte. Se a zona rural for fraca, a cidade acaba por si própria. Então vocês são os privilegiados na área da agricultura, como bem diz a vereadora. Vocês produzem o alimento para colocar na mesa de muitos cidadãos e ar-condicionado em outras regiões. Então, Marineide, parabéns, parabéns a todos. E desejo que os nossos palestrantes, que vai estar aqui palestrando, aqui dando as suas palestras aqui, traz um esclarecimento ainda melhor, ainda mais valorizando as mulheres. Parabéns, senhoras mulheres. Parabéns de coração. Um abraço em cada uma de vocês. Muito obrigado. Fica com Deus. Muito bem, tem as palavras nosso prefeito Elcio Mota. E nesse momento eu convido ela, a nossa anfitriã, nesse momento aqui, a nossa presidente da associação, Marineide. Vai dar as boas-vindas, boa noite a vocês. Boa noite a todos e todas. Bom, eu vou tentar ser breve, eu sei que vocês têm compromisso além disso, mas em nome da minha comunidade, em nome da minha associação, eu quero cumprimentar a todos. Não vou citar nomes, né, porque eu vou acabar esquecendo de muitos, mas eu quero que todos vocês sejam bem-vindos, tá? E agradecer também o pessoal que está de casa, nos assistindo, o pessoal do movimento que está em Alagoas, o pessoal da Atenas que está em São Paulo nos assistindo, e todos vocês que estão em casa, o pessoal do CDT que também está nos assistindo,
E eu quero dizer para vocês que esse evento não é só um evento por fazer um evento, né? Nós estamos no terceiro evento e eu quero chamar uma atenção, uma reflexão, né? Pelo ser a questão do mês de março, e eu queria oferecer esse evento a uma pessoa que eu só conhecia de vista. E aconteceu que ela veio a falecer no nosso município, que suicidou, tanta violência, e acabou se suicidando. Então, esse evento eu dedico a ela, que é a Ana Fabrícia, e eu quero pedir um minuto de silêncio dela, por ela e por outras mulheres que estão se matando por não aguentar mais o sofrimento. Então, eu quero que esse evento seja de reflexão a isso. Não só a Fabrícia, mas tantas outras mulheres que sofrem violência física, mental, psicológica, sabe? É isso que eu quero trazer esse evento. E eu só acredito que a gente só pode combater a violência com empoderamento econômico. Porque eu estou falando, porque eu sei o que eu estou falando, eu falo de mim, experiência própria. Certo? Então eu quero dedicar esse evento a isso. E desejo a vinda de todos e agradecer que o pessoal da Casa da Mota, em nome da diretora, eu quero agradecer toda a equipe Nota 10, tá? Que quando a gente jogou a ideia, eles aceitaram, né, ser voluntário este ano junto com a gente. E em nome de toda a minha comunidade, eu quero dizer a vocês muito obrigada. Benício, eu não vou mais falar nada com você, nem com o Daniel, nem Matec, eles estão suspeitos a falar qualquer coisa. Eu acho que o resultado do vídeo que vocês vão ver diz tudo aquilo que eu preciso falar, certo? E eu não vou prolongar por mais, quero agradecer a doutora Márcia, que está aqui presente, representando a Bem Mulher, o João Vitor, né, que é parceiro nosso aqui também, trouxe aqui um sorteio, logo mais vai ter sorteio para as mulheres aqui, oferecimento no escritório da pessoal da UB, em nome da Márcia. Gente, muito obrigada a vocês. Beijo. Muito bem, está aí as palavras da nossa presidente e organizadora desse evento, Marineide. E nesse momento, vamos passar aqui para a roda de conversa, elas palestrantes que estão aqui já presente, vai cada uma delas falar do seu tema, né? A gente vai convidar aqui na roda que está aqui, tá certo? Então, nesse momento, eu vou tentar, gente, organizar um pouco esse microfone, que ficou um pouco, quando você para de falar, aí quando você vai falar de novo, ele está aquele delayzinho, né? A gente vai tentar organizar isso aqui, tentar mudar aqui algum canal aqui para que você consiga as meninas fazer a sua palestra sem interrupção aqui de áudio, tá certo? Só um minutinho aqui, enquanto isso eu vou só me organizar aqui para a gente conseguir alinhar esse microfone aqui. Mas se calma de parar um pouquinho, vocês podem continuar, que é um delayzinho mesmo que tem aqui. Então, nesse momento aqui, eu convido ela que vai fazer a palestra, falando da importância da saúde mental da mulher. Convido ela, a doutora Natália, psicóloga, para fazer aqui a palestra nesse momento. Uma salva de palmas, gente. Ei. Oh, ei. Boa noite a todas e a todos aqui presentes. Né? Gostaria de agradecer o convite da Marileide para falar sobre a importância da saúde da mulher. Gostaria de cumprimentar a mesa de ontem, né? Seu Elton, todos que estão aqui presentes, aqueles que estão nos assistindo também ao vivo e todos aqui em presença física também. Então, gente, falar sobre a importância da saúde da mulher, quando a gente pensa na importância, é tudo aquilo que precede, né, o bem-estar, onde é caracterizado como saúde mental. Né? A OMS hoje, que é a Organização Mundial da Saúde, ela fala que para se ter saúde mental é necessário ter bem-estar. Então, não é possível ter bem-estar quando a gente está inserida, né, numa sociedade machista, né, uma sociedade em que a mulher sempre está ali em segundo lugar,
uma sociedade em que a mulher ela tem questões financeiras, né, sempre também está em segundo lugar, normalmente homens sempre estão, né, recebendo mais, em questão de trabalho, sempre estão sendo mais valorizados, né, do que a mulher. E vários outros, né, parâmetros aí que a gente vê. Então, quando se fala dessa questão da importância, né, da saúde, a gente precisa estar nos valorizando, certo? Investindo mais na nossa autenticidade. O que é autenticidade? No nosso poder de ser livre, né? No nosso poder de escolhas. Investindo mais no nosso, na nossa autoestima, porque quando a gente se sente, né? Somos mulheres fortes, guerreiras, a gente nos colocamos, né, em lugares ali inimagináveis, que sempre nos limitam, né? A sociedade como um todo tem essa questão da limitação. Então, eu trouxe aqui alguns dados, né, quando eu fui pesquisar um pouquinho mais sobre o assunto, para me aprofundar, para estar aqui falando, né, compartilhando conhecimento para vocês. De um modo geral, existem 1 milhão de pessoas no mundo que sofrem, né, de questões psicológicas. Hoje se fala muito sobre isso. E, incrivelmente, as mulheres, elas sofrem 2 a 3 vezes mais que os homens. Então, daí a gente consegue perceber, né, o quanto nós estamos sendo, né, atravessados por coisas negativas, atravessados por violência, questões psicológicas, em todos os âmbitos da nossa vida, seja no trabalho, família, nas nossas relações sociais, relações amorosas, principalmente. Né? Então, voltando um pouquinho para essa questão da saúde da mulher do campo, né, que é onde a gente está aqui hoje para valorizar, né, a questão da comunidade rural. Por uma situação, né, geográfica, é muito difícil, quando se fala disso, porque o acesso, né, é difícil para essas mulheres. Então, normalmente, desde o patriarcado, desde todo o contexto histórico, desde as estradas, sempre é o homem, né, que está ali, a mulher está sendo sempre submetida, né, a essas questões de violência. Então, por aqui, né, não digo aqui exatamente, porque aqui vocês estão tendo acesso a esse conhecimento, mas de uma forma geral, nas comunidades rurais, nas zonas rurais, pelo difícil acesso, né, pelo espaço geográfico, isso é um índice até maior. Né? Então, as mulheres sofrem muito mais, trabalham muito mais também, porque além do trabalho doméstico, elas precisam estar ajudando, né, seus maridos, sua família de forma geral, no campo, para poder sobreviver mesmo. E aí não tem acesso à questão de uma equipe multiprofissional, né, para estarem ali amparando em todas as questões de saúde, seja ela médica, assistente social, psicóloga, psiquiatra, enfim. Então, vocês hoje têm a oportunidade, né, têm acesso a todos esses serviços aqui na comunidade. Então, é uma coisa bem legal, né, essa questão, porque muitas não têm. Então, a gente precisa valorizar isso, né? Eu, enquanto psicóloga, preciso quebrar o tabu de que não vai só em psicólogo quem é doido, né, como as pessoas têm, colocam essa posição. Ir ao psicólogo é justamente buscar essa questão da saúde mental, né, essa importância da saúde mental. Porque não adianta de nada a gente estar aqui hoje levantando toda essa pauta se no momento de sofrimento se escondem, né, ficam com medo de se expor mesmo, expor a quem, aqueles que estão, né, sofrendo ou causando algum tipo de violência. Então, a minha fala hoje é para que, de alguma forma, né, ainda que seja um mínimo, vocês repassem, né, sejam pessoas que vão compartilhar esse tipo de sabedoria e conhecimento, porque é muito importante. Então, gente, eu gostaria de ressaltar, né, essa parte, pelo que eu... Como já falei, se ficar alguma dúvida, alguma questão, a gente pode conversar. Eu estou aberta, né, também aqui no serviço, disponível para conversar sobre já, né, atender algumas questões aqui e tudo mais. Então, é muito importante. Então, vamos valorizar, né, esses momentos que a gente tem de poder compartilhar. Então, que passem, né, essa importância e tudo mais. Então, o mês de março ele é muito importante quando se fala, né, da saúde mental da mulher e quando se fala da mulher também, mas isso precisa ser feito todos os dias da nossa vida. Porque parece que a gente tem que ir 3 vezes mais, né, do que a questão da masculinidade. Então, é muito importante, né, em qualquer situação. Então, a gente pode estar aqui, a gente pode estar no campo, a gente pode estar no urbano, a gente pode estar em todo lugar, né? Eu já ia.
né, vários transportadores de informações, que lugar de mulher, onde ela quiser estar, e onde ela se sente bem, se sente segura, né, e é muito bom também ter uma rede de apoio, um acolhimento, e não estar só, né. Então, é muito necessário a gente ter toda essa rede de apoio, seja com outras mulheres, seja com profissionais, família, enfim. Né, se valorizem, né, não deixem se abater por coisas que a gente sabe que acontecem, sim, na sociedade, e nunca achamos que não poderia acontecer com a gente, porque acontece. Dormir ao máximo, independentemente do que seja, a gente não pode permitir. Então, meu lugar de fala aqui hoje é isso, né, para passar para vocês sobre toda essa prevenção, porque para ter uma importância, para ter uma saúde mental, a gente precisa prevenir certas situações. Sim, e é isso. Obrigada pela escuta, né, pela exposição. Muito bem, está aí, né, a palestra da doutora Natália, né, falando um pouco aí sobre a importância da saúde mental da mulher. E nesse momento, ouvindo ela também, vai falar do tema Justiça pela Paz em Casa, a doutora Ângela. Palavra contigo. Vamos aplaudir, gente. Vamos aplaudir a doutora Ângela, para falar um pouquinho da Justiça pela Paz em Casa. Boa noite a todos. Em nome da presidente da Associação Marineide, eu cumprimento todas as autoridades presentes. Não vou citar nome para também não correr o risco de esquecer alguém. Tá? Sejam todos muito bem-vindos a esse evento para a gente tratar de temas tão importantes como empreendedorismo rural e quanto aos direitos das mulheres. Nosso tema, Justiça sobre a Paz em Casa, é um tema disseminado pelos feministas, que todo ano as autoridades do judiciário se reúnem para fazer um mutirão e julgar ali os processos relacionados à violência doméstica. Ao estudar sobre o tema para estar aqui, a gente se deparou sobre algumas situações e causa até algum entristecimento, porque a Lei Maria da Penha, ela já tem 18 anos de vigência. Em contraponto, o que a gente vê é o aumento da violência. O Marineide citou aqui o exemplo da Fabrícia no nosso município e tantas outras Marias, como a música que foi cantada aqui também no início. Com a ajuda da Polícia Militar de Brasília, a gente fez um levantamento e que comprova esse aumento da violência. No ano de 2022, no nosso município, foram registrados 6 boletins de ocorrência de violência doméstica. Já no ano de 2023, foram 14 notificações de violência doméstica. No ano de 2024, nós estamos apenas no mês de março e já são 6 notificações. Lembrando que essas são apenas os fatos notificados. As cifras negras, aquelas que não têm a coragem de buscar as autoridades, aquelas que não têm coragem de se desprender de uma situação de risco, de uma situação de violência. Importante dizer, como a psicóloga Natália que me antecedeu, que essa questão da violência, ela não é algo contemporâneo, ela é algo que vem lá dos primórdios, desde o início, quando o homem ele saía para caçar e a mulher tinha que ficar em casa ali cuidando da criação. E muitas vezes, quando esse marido ele não conseguia trazer o sustento para casa, essas coletadoras, elas tinham que ir também, só que elas tinham agravante, elas tinham que levar a criança consigo. E elas levavam essas crianças ali no embornal, levavam ali umas roupas que pareciam mais um canguru carregando a criança. E ali era uma situação desafiadora para aquelas mulheres. E elas não conseguiam caçar efetivamente como os homens, e era também uma situação de risco, porque elas tinham um agravante de ter uma criança consigo. Então, a questão de violência doméstica, ela é uma questão que vem de milênios, de décadas. Neste contexto, ainda na Idade Média, surgiu, né, veio o aparecimento das igrejas, da questão religiosa, que trouxe o sentimento de culpa para essas mulheres. Essas mulheres, elas tinham a culpa de não poder ter um filho, a culpa de não poder satisfazer ali as situações do marido, e muitas vezes esse marido já começava a subjugar.
é, no tempo ali politeísta, essas mulheres, como elas concebiam filho, eles tinham uma ideia ali de divindades. Essa mulher, ela concebia um filho, então era Deus que colocou um filho ali. O homem, ele não assumia naquele momento a sua responsabilidade da criação do filho, daquela prole que está sendo gerada. Quando o homem, ele teve essa consciência de que ele era responsável por esse filho que ia ser gerado, a mulher passou a ser subjugada. Ela foi colocada de lado das relações de produção, das relações de trabalho, e ela não poderia mais sair. Ela teria que ficar ali em casa, numa relação monogâmica, devendo fidelidade àquele marido, que reproduzia como ele bem entendesse. Ainda na Idade Média, em relação à igreja, ela foi muito incisiva nessa questão da culpa na mulher, incutindo uma questão também patriarcal. As mulheres, as estrumóvidas, elas não podiam ali naquele momento celebrar missas, participar de cultos. Então, essa quebra de paradigmas para poder romper essa questão da violência doméstica, ela é algo mais profundo do que a gente imagina. Nesse momento, eu parabenizo a presidente da associação por essa coragem de empreender e começar a construir aqui uma quebra de paradigmas. Tem uma autora, a senhora Ana Paula Araújo, que ela fez um livro no Brasil sobre a cultura do abuso. Além da violência doméstica, né, que a gente entende essa questão do marido não aceitar o fim do relacionamento ou subjugar a esposa, a gente ainda tem situações sérias na mesma proporção, que é o incesto. Ele não é divulgado, é um tabu ainda falar, existe inclusive nas nossas comunidades rurais, que é o incesto do pai com os filhos. O abuso sexual, ele começa, de acordo com o estudo dessa escritora, primeiramente do pai com os filhos, e com a segregação, a separação, os divórcios, acontece aí vem a figura do padrasto, quando não é assim a figura dos avós, dos tios, das autoridades que têm contato com essas crianças e de terceiros que têm contato com crianças não vigiadas. Por isso é muito importante a gente cuidar desde tão cedo dos filhos e ter uma vigia aí constante em relação a isso. A nossa sociedade está doente, ela é entristecida, mas apesar disso, a gente tem que acreditar que é tempos promissores para a gente buscar a efetivação dos direitos humanos. E 35 anos após a Constituição, que preveu de maneira expressa que homens e mulheres são iguais em direitos e obrigações, e essas obrigações e direitos muitas vezes nos são negadas, e como diz a ministra Carmen Lúcia, as mulheres elas não foram silenciosas no decorrer da história, elas foram silenciadas, por muitas vezes calaram a nossa voz, e até hoje é uma luta a gente conseguir assumir posições sociais. Para nós mineiras fica um legado, assim como a música que a minha xará Ângela cantou aqui no momento, no início desse trabalho, que Maria, Maria, ela é uma força, é uma raça, que ela tem a mania de ter fé na vida. Essa canção ela é do Milton Nascimento com Fernando Brant, e ela inspira nós mineiros, porque nós temos sim essa fé na vida, a força e a garra de buscar os nossos sonhos, apesar das pedras que encontramos no caminho. Então todos nós, a gente tem que aproveitar esse momento para falar não só do combate à violência, porque combate já é uma coisa que se enfrenta. Nós temos que falar da promoção da paz. E todos nós temos que buscar essa promoção da paz, começando lá pelas crianças, porque a criança, ela não necessariamente, ela já nasce violenta, ela aprende a bater. Tudo é ensinado, é uma questão cultural. Então é importante que a gente eduque as nossas crianças para que a gente possa ter um futuro promissor e que não venha acontecer tantos feminicídios no futuro, tantas violências, que as mulheres possam ocupar espaço na sociedade e que não venhamos viver o que temos presenciado, que é uma destruição do presente e um descartamento de um futuro promissor. Aproveito o momento, né, finalizando a minha fala, parabenizo as mulheres panelienses que têm a força e a garra de buscar novas oportunidades para essa comunidade. Que Deus abençoe todos vocês. Muito obrigada. Muito bem. Está aí
palavra, né, da doutora Ângela, falando um pouco, né, da justiça pela paz em casa. É, na verdade, seria bom a palestrante que representa aqui o Dene, né, Márcia Versiani, como não pode estar presente. Eu vou passar a palavra, então, ela que vai falar um pouco, a mulher na gestão da propriedade rural. Convido ela, Maria Conceição, representando aqui a Imater. Eu cumprimento a todos vocês, na pessoa aqui do prefeito, senhor Elcio, eu cumprimento todos os homens, e na pessoa da presidente Marineide, eu cumprimento todas as mulheres. Sejam todas bem-vindas. Então, hoje eu vou falar um pouco para vocês sobre a mulher na gestão da propriedade rural. Ah, eu tenho certeza que todas nós que estamos aqui, em algum momento, ou até a vida toda, já fomos quase que especialistas nesse assunto, né? Não, talvez não tenhamos ainda a consciência, mas com certeza no nosso dia a dia a gente tem feito gestão. Falar de gestão de propriedade rural, a gente precisa antes falar da importância também da agricultura, né, da agricultura, do agronegócio no Brasil, como é o seu histórico, como que ele vem acontecendo ao longo dos anos. Então, hoje as propriedades rurais, elas representam grande parte da força produtiva que movimenta o agronegócio brasileiro, dando ao Brasil o reconhecimento que tem um cenário mundial no que diz respeito a grande relevância na economia nacional como um todo. E também tem tido os olhares das políticas públicas, dos governos, tem todo voltado para a agricultura. O Brasil é um país muito rico, de solos férteis e de pessoas corajosas que trabalham bastante. Então, por isso, a gente tem tido essa expressividade toda no setor. E desse sucesso todo, a agricultura familiar, ela ocupa uma extensão diária de 80,9 milhões de hectares, né, o que representa hoje 23% total dos estabelecimentos agropecuários brasileiros. E como foi dito aqui pela nossa companheira, né, hoje a agricultura familiar é ela que alimenta a população nacional. A gente sabe que a maior parte dos alimentos é produzido por agricultores, por agricultoras familiares hoje. 77% desses estabelecimentos agrícolas no país foram classificados como agricultura familiar. Então, como eu disse antes, né, nós somos a maioria e somos quem mais produz, principalmente para alimentar a nossa população local. Emprega mais de 10 milhões de pessoas, o que corresponde a 67% do total de pessoas ocupadas na agropecuária, sendo responsável pela renda de 40% da população economicamente ativa. É importante falar também dessa renda, desses 40%, é uma quantidade expressiva e essa renda, ela normalmente fica também nas comunidades onde ela é produzida, onde ela é gerada, e também dá a ela uma grande importância. Agora que a gente já falou da importância do agronegócio, a gente entra no nosso assunto de que não dá para falar da importância sem falar de um grande ator, de um grande sujeito, que é as mulheres, que têm participado ativamente na agricultura. Historicamente, a gente sabe da importância da mulher, do quanto ela alavancou a agricultura no Brasil. As mulheres, antigamente, elas ocupavam uma posição secundária na sociedade e nas propriedades. Ela era vista apenas como ajudante dos maridos ou dos pais nas atividades e responsabilidades domésticas
e na manutenção da família e da propriedade. Então, como era a mulher antigamente? Antigamente, o homem era o gestor da família, era o que trabalhava, era o que saía de casa, e a mulher ficava em casa cuidando dos filhos, mas mesmo assim ela nunca se contentou em ficar sempre só com aquela atividade. A gente sabe que as atividades de quintais, os pequenos animais, sempre foi também responsabilidade da mulher. A mulher sempre trabalhou muito. Ela sempre trabalhou produzindo, ela sempre trabalhou cuidando do filho, cuidou do esposo, e a gente sabe também que quem cuida dos pais, depois que já estão idosos, também sempre é a mulher. Mesmo que tenha filhos, homens e filhas, mulheres, normalmente essa responsabilidade, ela recai também sobre a mulher. Então, quando pensamos em campo, as primeiras imagens que a gente tem na cabeça ainda até hoje, apesar da grande diferença, das grandes mudanças que já houveram, é sempre a gente imagina uma propriedade plantada com animais, e ali a gente vê também ali uma figura masculina. E isso é cultural, né? Vem de anos. E por que que isso ocorre? Porque sempre teve também aquela máxima de que o trabalho na propriedade rural, ele requer força e requer uma longa jornada, né? A jornada, ela é mais, é de acordar às 5 da manhã, não ter hora para dormir, e ou dormir assim que o sol se põe, né, para poder recomeçar no outro dia. Não tem sábado, não tem domingo, não tem feriado. Então acreditava-se que o homem é que estava capacitado para essa rotina. E a mulher, ela teria que ficar em casa fazendo a comida, lavando a roupa e cuidando dos filhos. Mas graças à tecnologia, né, às inovações tecnológicas, essa questão da força, ela já não existe mais. A gente sabe que hoje existem máquinas que não precisam mais de tanta força. E a mulher, ela tem total capacidade de operar máquinas assim como os homens, né? Então, antigamente, se fazia rapadura, o engenho era aquele que tinha lá aquele engenho no meio, né? Um moedor de cana, tinha aqueles dois paus lá, e tinha que alguém estar empurrando ele, né? Antigamente eram os homens, logo no começo eram os homens, depois com a inovação passou a se utilizar de animais. Hoje em dia, quem nasceu nas últimas décadas já nem conhece mais. Virou museu, né, onde tem. Então, já não tem mais essa necessidade de força. E por isso, a mulher começou a ganhar mais espaço e também começou a se unir e mostrar que ela tinha importância, que ela tinha relevância. Então, o trabalho rural, como eu já disse, sempre foi associado a atividades extremamente manuais e pesadas, né, com longas e exaustivas jornadas, contato físico e força bruta. Porque a gente já sabe que hoje em dia já não é mais isso. Hoje a mulher pode desempenhar a atividade que ela quiser no meio rural. E a tecnologia, ela já está tão avançada que já não é mais, nem se trata mais de operar máquinas. Hoje, às vezes, é só apertar um botão ou fazer uma programação, né? Porque a tecnologia, ela não só inova em questão de facilitar, mas ela também vem ficando cada vez mais autônoma, né? E aí, a gente hoje, nós precisamos mesmo do que a gente tem de sobra, que é capacidade. E aí, graças a essas inovações, se anteriormente o papel feminino era representar figuras secundárias, como esposas ou filhas de proprietários, hoje elas começam a tomar o protagonismo de qualquer profissão relacionada. Então, hoje nós temos muitas filhas, muitas mulheres de propriedades rurais, filhas de agricultores, que eles saem, vão para as faculdades e estudam e se formam e voltam para trabalhar no campo, normalmente na área. A gente tem exemplo, nós na EMATER, a gente tem vários exemplos, se a gente fosse trazer exemplos aqui, de pessoas, de filhas que saem, trabalham, voltam técnicas agrícolas, engenheiras, zootecnistas, e elas voltam para trabalhar. Essas atividades antes, elas eram todas dos homens. É assim, quando a família rural tinha um filho homem, geralmente o homem sonhava em ter um filho homem porque ele queria passar o legado dele para o filho, porque achava que o homem é que tinha melhores condições de seguir na atividade. Mas hoje não, hoje nós temos vários exemplos de mulheres na atividade rural. A representatividade que ocupa as atividades mais desempenhadas pelas mulheres são 73% trabalham diretamente nas fazendas, que é produzindo, administrando, né, fazendo a gestão das fazendas. 9,3% atuam com atividades relacionadas com fornecimento de serviços para o campo e produtos direcionados para esse fim. E 3,7% estão em cooperativas de campo. Então, nós temos hoje uma expressiva participação das mulheres em todas as atividades que ligadas ao campo.
E das propriedades também, eu trouxe aqui alguns dados que são interessantes, né, sobre a presença feminina nesses locais. Mais de 85% estão em propriedades familiares. Então, mais uma vez, nós representamos a maioria. E por isso a importância da gente estar sempre unido, por isso a importância desse evento aqui. Porque a gente, já que nós somos a maioria, nós temos que ter consciência disso e estar constantemente unidos e buscando, sim, melhorias para a gente. Buscando reconhecimento, buscando autonomia, buscando a igualdade de oportunidades. E a gente sabe, como as outras palestrantes falaram antes, as mulheres, elas são subjugadas, não por falta de condição de elas produzirem, não por falta de condição intelectual, mas porque é cultural. Então, por isso, essa importância dessa luta, das mulheres estar sempre unidas, da gente valorizar esses eventos, valorizar... As atividades e as políticas públicas que são voltadas para as mulheres. Essa é uma representação. Atualmente, nós somos mais de 1,7 milhão de mulheres comandando a produção agropecuária no país. Então, é normal, é comum, com certeza aqui também acontece muito, da gente chegar na propriedade, está lá o casal, e a gente vê que é a mulher que toma conta da propriedade e da produção. Antigamente, isso causava estranheza, mas hoje já é uma situação bem comum. Embora haja ainda muitos avanços que a gente precisa ultrapassar, né? Nós temos ainda muitos entraves para a gente superar. Mas a gente quer falar aqui hoje da parte boa, do que a gente já venceu, de onde a gente já chegou. Então, essas mulheres, elas desempenham um papel crucial na agricultura em termos de segurança alimentar e nutricional, no gerenciamento de recursos naturais, na liderança de diversas empresas e também em ações comunitárias do setor agrícola. É cultural para a mulher ela desempenhar várias atividades. Né? Nós sempre, desde a pré-história, a gente é acostumada a fazer várias atividades ao mesmo tempo. E aí, quando a gente está no campo, quando a gente está ali administrando a nossa propriedade, a gente não perdeu ainda essa característica de não trabalhar com uma coisa só. Então, a gente produz muito e a gente produz diversificado, o que garante para a gente, para a comunidade, para a nossa família, a segurança alimentar. Né? Já os homens, eles têm mais força do que a gente, isso não dá para questionar, claro que os homens é uma condição física, eles têm mais força, mas nós temos também algumas características que neles não é tão presente. Uma delas é essa, da organização, da diversificação e da união, principalmente. Do comprometimento, né? A gente sabe que o homem se distrai com mais facilidade. Então, destaca-se o crescimento de 38% de mulheres na frente de empresas rurais nos últimos 10 anos. Comparando o censo do IBGE de 2016, ele mostrou que pouco mais de 12% das mulheres eram gestoras de propriedades rurais. Aí, em 2017, o mesmo censo, o mesmo IBGE, com outra pesquisa, mostrou que já tinha aumentado para 18%. Então, assim, a nossa perspectiva ela é muito boa. Se em um ano cresceu desse tanto, imagine de lá para cá. As mulheres estão ocupando espaços significativos no agronegócio, não apenas geograficamente, mas também desempenhando funções essenciais em diferentes áreas. Então, nós temos, como eu já disse antes, nós temos engenheiras, nós temos zootecnistas, nós temos vários outros cargos e vários cursos que antes eram só voltados só para homens. Hoje, as mulheres, elas fazem o curso que elas quiserem, desempenham a atividade que elas tiverem, porque a gente sabe que vocação, ela é individual, ela não leva em consideração essas questões de gênero. Hoje, para a gente, a mulher é vista como excelência na gestão de recursos, no planejamento estratégico, na implementação de novas técnicas, na capacidade de estabelecer conexões e atrás de capacitações, desenvolver redes de apoio e criar estratégias para fortalecer seus negócios e ampliar suas oportunidades. Gente, vocês lembram de quem? Depois que eu li isso aqui, para vocês, isso aqui está retratando especificamente quem? Isso aqui eu poderia resumir num nome só. A presidente daqui da associação, a Marineide. E é que eu conheço ela muito pouco. Eu tive com ela poucas vezes, mas a gente pode dizer que essa pessoa está descrita aqui. E provavelmente ela não é a única nessa comunidade. Com certeza tem muitas outras que também seguem esse mesmo perfil dela. A mulher também é sinônimo de determinação. Então, quando a mulher ela tem foco, se ela decide que ela quer uma coisa, ela com certeza vai atrás, ela busca,
de flexibilidade, então nós somos negociáveis, né? Assim, a gente tem uma facilidade maior em ponderar situações, em sensibilidade e espírito de cooperação. Com toda a determinação e criatividade, as mulheres têm superado desafios e estereótipos, conquistando espaço no mercado rural. Elas têm buscado capacitação, acesso à creche e network para fortalecer seus negócios e ampliar suas oportunidades. Então, a gente tem mais uma vez o exemplo claro aqui do quanto vocês têm progredido, vocês têm melhorado. Se vocês forem fazer uma história da própria comunidade sua, vocês vão ver o ponto de mudança que já teve graças à ação das mulheres, à união das mulheres e à busca de cada uma. Eu já vim em vários eventos aqui promovidos por mulheres, para mulheres, e a gente vê que cada vez que a gente chega já tem um degrau a mais. O avanço da participação das mulheres na gestão das propriedades rurais reflete na autoestima e confiança delas em si mesmas. O reconhecimento e a valorização geram autonomia, empoderamento, eleva o potencial produtivo, gera bem-estar e qualidade de vida. Então, todo mundo tem a ganhar, gente, quanto tem a ganhar quando a gente aposta na mulher. Então, se ela fica bem, ela consegue espalhar aqui para todos que estão em volta, para a família, e às vezes contagia outras mulheres, serve de exemplo para outras pessoas, e acaba que ela muda tudo em volta dela. A mulher rural representa um enorme capital humano de extraordinária importância para as famílias, para as comunidades, para os estabelecimentos rurais e para as empresas que merecem apoio, estímulo e proteção. Então, perde quem não investe na mulher, quem não acredita na mulher. Graças a essas ações das mulheres, a essa luta e as buscas das mulheres, elas já conquistaram também muitas, não só no âmbito local, no âmbito municipal, mas já conseguiram fazer a diferença no, falando em se tratando de Brasil, de Estado, de Minas Gerais, elas já conseguiram fazer a diferença e conseguiram muitos avanços e várias conquistas. Por exemplo, acesso ao crédito. A mulher, antigamente, ela, se ela quisesse um crédito, quisesse ter algum recurso para investir na propriedade, ela teria que contar com a colaboração do marido, porque o crédito antes era só para os homens. Mas hoje a mulher tem um crédito facilitado. Capacitação profissional, hoje a gente já sabe que tem capacitação voltada exclusivamente para mulheres, ou se não é exclusivamente para mulheres, mas que pelo menos que não exclua as mulheres. Então, se tem hoje concursos públicos e vem capacitações, já não tem mais aquela coisa que é só para homens. Hoje, se a mulher só não vai se ela não quiser. A emancipação da mulher, então a mulher já não é mais tão dependente dos pais, já não é mais tão dependente do marido. Então, hoje ela já tem voz, ela tem autonomia sobre a sua própria vida, sobre a sua renda. E a garantia de direitos, né? A mulher hoje ela pode aposentar, a mulher rural tem aposentadoria para a mulher rural. Acesso a programas de prevenção e tratamento de saúde, que também já foi falado aqui. Então, hoje, existe já essa preocupação com a mulher rural. Não se espera mais que ela vá até o posto de saúde, que ela vá até o médico. Hoje, o agente de saúde vai até a comunidade, faz o levantamento, tem o atendimento, os médicos vão às comunidades, os enfermeiros, os psicólogos. Então, tudo isso é feito graças à luta das mulheres e à boa vontade dos nossos administradores, dos nossos gestores. As mulheres gestoras rurais, elas estão mostrando seu potencial e sua capacidade de liderança, produção de geração de renda e promover o crescimento econômico do setor. Seu sucesso inspira outras mulheres, fortalecendo ações que visam a equidade de gênero no meio rural. Então, o que, é que a gente quer quando a gente promove esses eventos, quando a gente vai em busca de melhorias para a gente? A gente quer ser melhor que os homens? Não, de forma alguma. Não é isso que a gente quer. A gente só quer que o nosso valor seja reconhecido, que o nosso trabalho seja reconhecido, a nossa capacidade e que a gente saia do anonimato. Então, ninguém, a gente sabe que ninguém é melhor que ninguém, nós precisamos dos homens tanto quanto eles precisam da gente. O que a gente quer é só isso, é não ser subjugada, né? E é o que as mulheres estão conseguindo. Às vezes, algumas situações lentamente, outras de forma mais rápida, né? De forma mais expressiva, mas a gente não quer. Como eu disse, não é ser melhor, não é subjugar o homem, não é ultrapassar o homem, é calar o lado. É preciso proporcionar a todas as mulheres no campo a certeza de que desenvolvendo conhecimento e autoconfiança necessária por meio da organização, da união, da capacitação técnica e administrativa, elas ocupam dentro de suas propriedades
qualquer posição almejada. Então, nós temos total capacidade de trabalhar na propriedade, tanto quanto os homens. Vale a pena investir nos homens, né? Aí, gestores públicos, vale a pena investir nas mulheres. É um recado que a gente deixa para os gestores públicos, para os, as representações, né? Representantes do poder público, que visam nas mulheres. Ninguém vai perder, com toda certeza. Vai ter só a ganhar. Ganha-se a comunidade local, ganha o município. E acaba que essa união, esses ganhos, eles refletem. Eles vão longe, notícia boa vai longe. E acaba inspirando outras pessoas, outras comunidades, outros municípios. E faz diferença, não só no país, mas também a nível mundial. Hoje a gente sabe que na ONU ela tem um setor só para mulheres, que é a ONU Mulheres, exclusivo para tratar de assuntos de mulheres. E que nasceu essa necessidade, né, a importância de criar esses órgãos, esses setores, próprio para as mulheres, nasceu a luta das mulheres mesmo, a iniciativa das mulheres. Aí eu queria trouxer aqui agora só uma mensagenzinha para finalizar, né, que já ancorado na prática, ouvi um vídeo que parecia de pintura. Pensa aí. Será que há pés entre chineses gritando pastéis? Eram cristais de água doce e congelada que faziam aquele som quando em contato com a água salgada. O visual era belíssimo. Pensei em fotografar, mas falei para mim mesmo, calma, você terá muito tempo para isso. Nos 367 dias que se seguiram, o fenômeno não se repetiu. Então, algumas oportunidades são únicas. E por isso eu parabenizo a todos e a todas que estão aqui hoje, porque a gente não sabe se esse evento vai se repetir. É, foi dito aqui que já é o décimo, né? Mas a gente sabe que cada ano ele acontece de uma forma diferente. Então a gente não pode perder oportunidades, a gente não pode desvalorizar as pessoas, a gente tem que estar sempre acreditando e buscando melhoria. E muito obrigada a todos vocês. Muito bem, gente, está aí, né? Bem expressado ali as palavras da nossa oradora aqui, Maria da Conceição, ela que representa aqui também a Inmater. É, enquanto isso, o pessoal aqui na curso técnico vai preparar aqui um vídeo que fala da história da vida da mulher rural. É, vamos preparando aqui. E nesse momento, eu gostaria mais uma vez agradecer aqui aos parceiros e colaboradores, em nome da Prefeitura Municipal de Miravânia, da Inmater, a Escola Estadual Dona Maria Carlos da Bota, é o Ministério Público do Estado de Minas Gerais, o Instituto de Desenvolvimento do Norte e Nordeste de Minas Gerais, a Carne Brasil, a Suzana e também o Senar. Esses são os parceiros colaboradores e contribuíram também para esse evento aqui acontecer. É o Café com História, né? Com o tema aqui, empreendedorismo rural. Em nome da nossa organizadora, nossa presidente Marileide, muito agradeço aqui mais uma vez a colaboração e a presença de cada um de vocês. Ok, então vamos ver agora um vídeo que fala da história da vida das mulheres rurais. Bom dia, sou Maria Pereira da Silva, aqui de Palha de Anúncio. Eu vi 85 no Brasil. Enquanto eu estou aqui ali, estou com a network. E não vejo o que era pouco. Eu vim para a tarde e quase não tinha que a feirinha. E aí o que a gente vivia, e sobrava, a gente fazia para casa. E aí eu consumia a pouco. Eu adoro nos comunicar que tem primeiramente a Deus, que agora já tem a de sol, que recebe os produtos da gente. E a gente planta e colhe, leva para a associação, e aí a associação distribui para a escola. A escola cresce, e é só isso. Muito obrigada, já tem primeiramente Deus pela vida, para a gente estar bem com a gente, porque eu envolvi o meu envolvimento, graças a Deus, da minha obra. Meu nome é Maria do Conceição, conhecida mais como Vila Sureira. Eu estou aqui na hortaliça. Antes eu só tinha pequeno santeiro, né?
Aí eu fui sorteada com o pedido de indicação para a Ló. E hoje eu estou com a Ló, plantar em pé. Antigamente não tinha, a gente plantava proteína só eu vendia de pó em pó. Só que hoje, graças a Deus, a gente tem as entregas da escola, tem a Itenai. E só vejo. Oi? Para de aproveitar. Só vejo. Tá ouvindo?